aprendemos a respirar corretamente, nos conectamos mais com o nosso interior. Inspira, enche bem os pulmões, exala, tira todo o ar dos pulmões. Procure deixar as suas narinas descontraídas, sentindo a entrada e a saída do ar por elas. O ar fresco da inspiração e o ar morno da exalação.